E voltando das vagas de emprego, chegou aquele momento de solidariedade. Hoje no nosso quadro, Meu Amigo Bicho. Então vamos ter atenção aí à matéria, porque se você gosta de felinos, esta é a oportunidade de levar um para casa. Agora no quadro Meu Amigo Bicho, nós vamos falar de felinos, gatinhos. Você que tem interesse em adotar, que gosta dos felinos, dos gatinhos, essa é uma oportunidade. Nós vamos conhecer a história da dona Norma Sueli. Ela é aposentada, mora aqui na Jurema, em Caucaia. E ela está numa situação que você vai conhecer agora. Dona Norma, seja bem-vinda ao nosso quadro. A senhora que tem uma paixão por gatos, qual é a sua situação nesse momento? A situação agora, minha filha, é que eu estou com esses gatos aqui. Não fui eu que peguei para criá-los, que eu não posso. Mas como a minha casa é baixinha e tem acesso, os gatos, eles entram tudo por aqui. Aí foi, né? Essa gatinha, a que deu a mãe, ela começou vindo aqui, tava doentinha, eu peguei. Aí começou a dar cria. Aí eu tive pena, porque ela tava na chuva, dando cria na chuva. Aí foi, eu peguei e botei elas para dentro, né? Só que é gatas. Aí daqui a pouco, essas gatas, se eu ficar com eles aqui, eu sem ter com que cuidá-las, né? Que eu não tenho saúde assim. E daí, para eu cuidar deles, e também tem a despesa. Eu compro um quilo de ração dia sim, dia não. Eu dou uma ração que é cara. Por quê? Porque já experimentei tudo quanto é ração e tudo, elas ficam com dor de barriga, vomitando, sei o quê. Aí eu não tenho condição de comprar dia sim, dia não, um quilo de ração que custa R$12,50, né? Aí eu não posso, então eu pedi ajuda, né? Já que eu tinha pedido ajuda, já liguei para os bombeiros, já liguei para a porção de pessoas que, né? E aí não tenho condição de ficar com eles, então eu estou pedindo ajuda para ver se acha alguém que doação, né? Que queira levar eles. E aqui, e a senhora já até se restringia a ficar sempre trancada, porque os gatos vão entrando pelo telhado. É, eles entram pelo telhado, porque minha casa é baixinha. Então, à noite, eu tenho que acordar durante a madrugada para abrir a porta, para botar eles para fora. Porque eles sobem e não sabem voltar. E aí fica arranhando a porta, perturbando aqui até os vizinhos, né? Que os vizinhos têm uma gatinha. Então, tá dando problema, muito problema. Dona Norma, e a senhora tá apelando porque a senhora não tem coragem de fazer que nem as pessoas fazem, jogar no muro, jogar fora e abandonar. Exatamente, eu não tenho essa coragem, porque de repente eu penso assim, ele é uma criação de Deus, faz parte da criação de Deus. Aí de repente você pensa assim, o que Jesus Cristo faria naquela hora, se ele é a solução dos problemas? Claro que ele não ia pegar tudo quanto é gato, mas naquela hora, na situação que eu tive, dele estar na chuva, tudo biudinho, ele ia pegar ali, ia levar, para depois pensar numa solução de, né? Mas ia pensar em dar um jeito, em dar moradia para eles, eu tenho certeza disso. Então converse com os nossos telespectadores que também gostam e se apreço pelos felinos, ajudar a senhora. É esse o meu apelo. Quem puder, né? Quem quiser me ajudar, eu estou precisando mesmo realmente de ajuda para a pessoa que tome conta. Por exemplo, eu, de primeiro, quando a minha gatinha tinha filhote, eu saía de um por um dando as pessoas. Só que agora eu não tenho condição, porque é assim, ou eu seguro os gatos, ou eu seguro a bengala, ou eu seguro o guarda-chuva. Se eu sair durante o sol quente, sei lá, né? Se tiver chovendo. E agora eu não posso mais fazer isso, que eu fazia isso. Andava, ia levar e encontrava a moradia para eles, para não jogar na rua, como todo mundo faz. E se eu for presa na hora de jogar eles, o que, que eu vou fazer da minha vida para pagar uma multa? Ok, então você conheceu, a gente conheceu a história da dona Norma. Aqui está passando o telefone de contato, se você quiser entrar em contato com ela, para ajudar, para pegar um gatinho desse. E esse foi mais um quadro Meu Amigo Bicho.